A iniciativa do presidente da Câmara de Vereadores de Jundiaí atraiu representantes de vários municípios da região, especialmente os que integram o aglomerado urbano, além de usuários de ônibus e entidades como sindicatos e associações. Inúmeras críticas foram feitas à empresa Rápido Luxo, responsável pelo transporte intermunicipal. Muitos pediram a palavra para manifestar indignação com a manutenção precária dos veículos, superlotação, falta de preparo dos motoristas para lidar com os passageiros, entre outras dificuldades. No fim, ficou definido que as câmaras municipais das cidades participantes vão encaminhar moções de apelo aos órgãos responsáveis pedindo providências. A proposta foi essa, levantar o problema que todos passamos, né? Todas as cidades estão passando, que é do transporte, além do transporte público local, o intermunicipal. E, desta forma, procurar soluções, né? Gerson Sartori, que preside a Câmara de Jundiaí, não chamou a empresa Rápido Luxo nem a Artesp para a reunião, no intuito de organizar a pauta para um próximo encontro, quando eles serão convidados. O objetivo desse esforço conjunto é proporcionar às 800 mil pessoas do aglomerado um transporte intermunicipal de melhor qualidade. O presidente da Câmara lembrou que Jundiaí está se preparando para implantar o bilhete único a partir de 1º de setembro deste ano. E como foi anunciado recentemente pela Prefeitura, o bilhete único do município terá condições de ser usado de forma integrada com as demais cidades do aglomerado urbano. Uma vez que aqui em Jundiaí nós já temos o bilhete único a partir de 1º de setembro preparado para integrar com a região. Então, se tiver a vontade política por parte do governo do estado e das prefeituras vizinhas, nós teremos o bilhete único regional.